Sim, pessoal, eu já voltei. Vamos continuar aqui no Lego Batman The Videogame, tá? A gente já tá agora na fase 3, ok? Vamos lá. Two-Face Chase, ou seja, a tradução é perseguição entre duas caras. Vamos lá. Tá aí, pessoal, ó, o próximo nível vai ser o carro do duas caras, né? Por isso que a tradução tava dizendo isso, né? Mas então, pessoal, esse carro é bem fraquinho, com certeza. E então, sem mais enrolação, vamos para o vídeo. Pessoal, pausei aqui porque não pode ficar muito alto, tá? Então vamos lá. Então vamos lá de lá. Boa!
pessoal, conseguimos concluir aí a missão, tá? Foi bem curta a fase, mas foi bastante bacana. Tá aí, desbloqueamos aí os veículos do Batmóvel e Baticicleta, né? ...30% de dinheiro no total. Pessoal, lembrando que futuramente eu faço os mini kits, certo? Então tá. Até o próximo vídeo e fui!